Em visível estado de embriaguez, o idoso foi levado ao hospital pelo SIAT. Ele estava de bicicleta quando acabou batendo em um veículo após o motorista parar no cruzamento para ele passar. O acidente ocorreu na madrugada de domingo, na Avenida John Kennedy, esquina com a Rua Pavão, na região do Lar Paraná. O ciclista seguia pela avenida. O motorista do automóvel, que estava na Rua Pavão, parou. Mas, por estar embriagado, o idoso acabou batendo no carro. Ao cair, ele bateu a cabeça e sofreu algumas escoriações. A bicicleta foi levada ao hospital para ser entregue ao homem após a alta. Ele tem ferimentos na face, ferimentos em crânio, sangrou devido aos ferimentos no local, mas estava consciente, orientado, veio para o hospital para passar para um atendimento mais especializado. Sim, a gente vê muitas situações em que o veículo cruza a preferencial e acaba ocorrendo a colisão com moto, com bicicleta. Hoje, infelizmente, não é o caso. O veículo parou, fez a função que ele deveria ter feito, respeitar o veículo menor, que está na preferencial, inclusive, mas, infelizmente, a vítima não cooperou.